GTA, vai mostrando pra galera, oba-oba, pá. Certo? Nós é naquele carrinho sem chapéu. Quer queira ou não? Dá aquela roncadinha, né? A galera gosta de... Eu queria ver uma live assim, os caras, pô, tirando um dia de Ferrari, sem chapéu. Pra mim, tipo, me sentir quentinho, caralho, que da hora. Você tá fazendo isso pelo chat, né? Pelo chat. Aí olha como ele, gente... Aí, chat, olha como ele gosta de vocês, cara. Entendeu? E outra, sei lá, conhecer alguma coisa diferente, né? Vamos me ver, já falei, porra, brabo lá, cara. Brabo. Vamos pra lá. Vamos, Vamos pra lá. vamos, meter marcha. Aí tá frio hoje, tá? Viado, frio aonde? É, tá suave, praticamente. Mano, lógico, você só fica naquele quarto quente, mano. Tá no quarto escuro, tipo. É sério, Heitor, ó, vou te dar 5 minutos pra você sair, viado. Senão você ser você. Viado, só ninguém quer sair pra gente. Sai, você quer sair, viado. Tá vendo? Vênice de Ferrari. valorizar, Ô, divulga a mano. live no Insta aí. Tem que valorizar. Divulga a live no Insta. Deixa eu divulgar a live no Insta. Família! Já estamos ao vivo aqui na Twitch, certo? Eu, meu parceiro Pablinho, meu parceiro Vini. Vambora. A gente vai fazer o De quê? acordo, livezinho Rapaziada, vamos dar um rolê crocante de carros esportivos. Vem com a gente aqui na gringa, estilo gangster. Clique aqui nesse link. Estamos ao vivo aqui na Twitch. Aí eu boto aqui no link, né, Léo? Vou colocar o link pra galera clicar aí pra assistir nós, né? A gente vai fazer o quê? Rapaziada, vamos dar um rolê crocante de carros esportivos. Aí vocês querem ir pra onde, rapaziadinha? Fala com nós. Vênice de Ferrari. Mas aí... Não Cadê cabe os quatro. o Royce Royce? Não cabe. É, o Rio seria ideal. Pode até ficar ele mesmo. Vai todo mundo. Pablinho, dá uma resinha nesse carro. Segura aí. Deixa eu ajeitar. Pra gente. Viado, quer ver não? Como é que abre aquela porta ali, Pablinho? Vou ter que pedir pra tia da live. Viado é viu, mano? Rapaziada, vocês já viram todos os carros por dentro já? Rapaziada, não viu todos os carros por dentro. Mostra aí pra rapaziada aí, ó. Viado, rapaziada, olha essa roncada. Cê é louco, olha isso aqui, tropa. Você tomar café da manhã? Tá maluco, viado. Já viram, já. Ixi, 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 como que coloca o pé aqui, gente? Aqui embaixo aqui, ó. Rapaziada, agora essa Lambo. Meu Brasil. E a maior luta pra sair do carro, velho. Esse rapaz tinha maior luta, né? Maior luta pra sair do carro. Vamos ver aqui. Esse é colocando esse aqui. Esse que é o carro da foto. Esse aí. Quer falar a fotinha? Qual que é o que vocês mais gostam? Sempre o quê? Ó a Lambo, rapaziada. Vamos se organizar pra sair, ó. Viado, vamos logo. Viado. Ó, ré onde é? Ó. Ó, ré onde é? É. R de rapidão.
falo. Tem que abrir o portão, viado. Como é que abre? Boa pergunta. Vou sequestrar, viado, nós tá à vontade. Ô! Não dá pra fazer nada pra abrir o portão. Tá com gasolina? Caralho, tá cheio de gasolina. É nada. Tá cheio, pode meter marcha. Viado, porque se tivesse vazio, nós... Ah não, nós tá com as pipoquinhas. Pô, o cartãozinho lá eu paguei. Ah, tem umas pipoquinhas lá. Dá pra Mas você encher. pegou? Paguei. Cartão? Não, O Visa? o do Bradesco, o vermelhinho. Oi, Chara, nada. Oi, Charinha. Aventaduro. Aventador. Mano, teu coragem não, foi muito baixinho esse carro aqui. Teu coragem não. E outra, ali é que nem gaita, só toca quem sabe, filho. Salve, gordão. Salve, MK7. Sai daí. Eu vou sair não. Família, você acha que eu tenho que aproveitar, né? Todo dia que eu tenho essas oportunidades de dirigir uma Ferrari, as ideias. Não é todo dia, família. Eu vou aproveitar. Levanta, gordo. Vai atrás do Buzeira, gordo. Eu vou ligar pro Buzeira. Pera aí. Vou ligar pro Buzeira agora. Quer ver? Vou ligar pra Buzeira agora, quer ver? Ligando pro homem? Vou ligar pra Buzeira. E aí, mamão? Fala, meu aliado! Ô, os caras não tentou roubar eu aqui agora, velho? É nada. Como assim? Mano, uns caras aqui, viado, ficou tipo assim, eu desci do carro, aí eles olhou pra mim, viado. Aí eu fiquei, falei, vida, os caras tá olhando pra mim. Aí beleza, ganhei eles e fiquei disfarçando. Aí eu falei, vida, vai, grava eu aí, tá ligado? Aí ele sumiu, viado, daqui a pouco os caras apareceram de novo, viado, atrás da Rida, viado. Aí eu olhei pra ele assim, viado, ele já começou a disfarçar, tirar foto deles, um tirar foto do outro, viado. Aí já fui pra cima deles, viado. Tipo, mas eu não conseguia falar a língua deles, aí eu fiquei só encarando eles. Aí eu Caralho, falei, mano, eles vão voltar de novo. Quando eles voltou de novo, viado, eu já falei, amigo, aqui é traficante do Brasil, amigo. Você é louco, viado. Viado. Ele, não. Ele não entendeu, porra, né? Ele entendeu, viado. Ele, eu traficante? Eu falei, não, eu sou traficante do Brasil. Eita. Aí você meteu medo neles, né? Pai, ele ficou com a boca branca, pai. Viado. E ele entendeu que você falou daquele jeito, já regalando o olho. Pai, te apavorei os dois, viado. Tirei o óculos já assim, ó. Que aqui é traficante do Brasil, amigo. Respeitou. Mas ele entendeu o traficante, viado. Ele já ficou com a boca branca. Viado, toma cuidado. Ei, vamos dar um rolê? Vamos, eu tô aqui na calçada da fama, viado. Eu queria conhecer os picos do GTA, viado. Viado, encosta pra cá então, pra nós ir tudo junto. Não, viado, é mais fácil ele esperar lá, nós vamos lá, pô. Espera aí que Espera aí que nós espera vamos. que nós vai colar aí, pra trombar você. Tá, você tá na onde? Tô saindo agora aqui do Ruito. Tá, ó. Você vai me trombar lá na placa de Hollywood. Não, vida, nós vamos passar. É? Então me tromba aqui na calçada da fama, então. Que eu Nossa. vou tirar uma foto na placa de Hollywood agora. Fechou. Nós já pagou aqui, ó. Nós pagou $200 pra ir lá na placa. Fechou. Fechou. Falou. E aí, vamos dar um rolezinho? Vamos? Caralho, o Buzeira quase foi roubado, parça. Você? 100 Senta lá do... Viado, quase foi roubado. Ai, viado, esse carro é muito baixo, viado. 100 reais, mais 100 reais. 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 100 reais, mais 100
quase fudi essa, né? Os americanos iam grudar ele lá, o celular, não Não é, sei. Oxe, tô te falando, o bagulho foi louco. Aqui nós vamos levar o chat com nós. Vai dar um peãozinho ali. Vamos. E vem aqui no meio. Pega outro carro aqui. Eu vou é de lã. Vai de novo. Ai, uma porra. Uma porra. Vai. Vai esperar o Ruitinho. E ali, aquela Maserati? Tá com a luz ligada. Viado, será que ele deixa você... Será que ele deixa você ir? Mas ele vai, pô. É. Tá todo mundo falando F20, coitado. Vai lá. Vini tá aqui com nós. Se o Vini pegar, já era. Nosso monstro. Já vai ter que voltar pro Brasil. Caralho, Fabio, nós tá roncaria, cuzão. Ei, abre lá a porta pra nós, só pra nós dar a voltinha no quarteirão. Mas tá roncando, viado. Ih, esquece. Fala, Viado, olha essa mamãozinha. imagem, olha essa imagem aqui de frente, o bagulho. Viado, olha o bagulho, parça. Fala, nosso monstro. Caralho, bagulho aqui. Musiquinha de acordo? Viado, tem coragem de ligar? Viado, tem que botar o cinto, viado. Eu tô de cinto já. Fala, nosso monstro. Viado, será que tem seguro esse carro, viado? Ah, esquece. Tem? Se não tem, já ruim. Vamos que vamos. Hoje é dia de curtir com os passa. Tem o dia certo da semana que ela não embaça. Cuidado, vai devagarzinho, vai devagarzinho. Eu sei, Vai eu sei, devagarzinho, que calma. aqui o bagulho arrasta. Viado, Eu vou jogar pra direita. Nós pra é- não pegar, relaxa. nós é... Chega do Wi-Fi. Ei, Mamal, tu... Calma aí, cara. Viado, outra fita. Eu pilotando o bagulho, né, viado? Outra fita. Você viu pegando? Ai, Kaique. Nada. Se fosse o Luqueta, Não, já tinha arrastado aqui. o para-choque tava no chão. Vamos que vamos. Viado, se fosse o Luqueta, o para-choque tava no chão. É o Vini, vem Vinizinho, vem com nós, nosso monstro. Bota a musiquinha de acordo, mano. Ih, viado. Ô, mamão, tá chapando, viado. Viado, o mamão dirige bem, tropa, dá papo reto, viado. Olha como ele tá, olha como ele tá. Olha como é que ele tá, viado. Olha como é que ele tá. Viado. Mano, viado, de acordo, viado. Hello. Viado, vamos pra direita, Beverly Hills. Direita, Beverly Hills. Hello, my friend. Você tá pegando, viado? Tá. Posso ir no meio da rua com vocês, será? Vamos que vamos. Vai pra onde? Pra direita? É, direita, vamos, mete marcha. Vamos, vai na nossa frente, Viado, você vai no... Viado, o Vini vai ser deportado, viado. Hello, my friend. How are you? I'm fine, and you? Cadê o som, mamãozinho? Viado, não sei ligar, Vamos botar o parça. som, viado. Só sei que o bagulho tá louco aqui, parça, as ideias. Já vou fazer logo uma história, um cara. Já mete a história. Fala uma música. Bota a minha. Cara, tô sem... Let's go 4. Vai. Bora. Bora. Eita, mozinho. Rapaziada, se cair a câmera assim ou pra nós? Tá uma moeda? Viado, nunca ia, viado. Esse bagulho então, viado. Mano, que tesão de carro do caralho. Tá no 0.5 já, tropa. É musiquinha. Mas minha Liga Porsche vai barulho. o som aqui. Liga aí. O somzinho. Viado, se botar um escape aqui, aquelezinho. Família, como é que estamos? Ah, viado. Mas esse cara é doidinho, Até que- as ideias. Vai ter que resolver a música, meu mano. Eu tô aqui no toque, vê se consegue resolver aí. Como que o sinal tá fechado? On that case, Happy New Year for Conectou. Cara, Já conectou, mano. ih, conectou já.
todinho. Aumenta o som. Veja que está 400k, livre pra gastar. Nós é fica muito antes de contar. Salve PH, onde te gritar. Pensando na passado eu peguei pra revoar. Colecionar várias damas, da minha cama ela se joga. Pensando em pagadê, se autoestima sobe. Cara de bandido e acredita que é prazer. Dupla nacionalidade, certa versatilidade. Preto chique, muito rico, tá na sociedade. Salve tigre, raridade. Colei disciplina Nike, mas o meu passado breve era outra realidade. Será que hoje tem festa lá em casa? Será? Sua amiga gata, será? Olha o Eclipse aí, tropa. O Eclipse do GTA. Aquele grandão ali, ó. Viado, vou dar a volta aqui. Vamos lá em Beverly Hills, viado. Na plaquinha, pra aqui, Beverly Hills. Caralho. Não, ela vai voltar. Hã? Ela vai voltar e vai outro carro. Ela vai voltar e vai outro carro, ela vai com ele. Entendeu? Mas não vai demorar? A gente volta aqui agora, faz então. Então. Será? Dá pra mim por aqui, ó? Direto? Viado, nós tá numa Ferrari e meu parceiro com a Ferrari, tá ligado? Tem tudo, não tinha nada, será? Livre pra gastar. Mas é vida louca muito antes de contar. Salve PH. Olha o Eclipse, tropa. Olha o Eclipse, tropa, as ideias. Igualzinho, mano. Vamos voltar lá pegar o Udinho. Cara, muito igual, viado. Dá pra ir por cima ou vou? Não, vamos voltar, vamos voltar. Passado breve era outra realidade. Será que hoje tem festa? Vamos, Amazônia. Viado. Na Rista. Faz um tempão desde a última vez que eu te vi. Contra ideia, longe de mim. Só você me faz sentir o que é estar aqui. Balas vão voar pra quem testa nosso fim. Faz mó tempão desde a última vez que eu te vi. Contra ideias de quem quer tu longe de mim. Só você me faz sentir o que é estar aqui. Balas vão voar pra quem testa nosso fim. Fumaça no ar, você rebolando, insinuando a luz da lua que é só do Pablinho. Foi sem intenção, mas aconteceu, tava planejado, é coisa de Deus. Os dois errados, que mais deu certo no mundo, enquanto todo mundo quis nos afastar. Teu corpo tem o mel que fez você ficar. Vai fode bem, fazendo gozar que quero mais, muito mais. Posso imaginar nas entrelinhas, digo que você já Vinícius, bora, mano. Faz mó tempão desde a última vez que eu te vi. Contra ideias de quem quer tu longe de mim. Só você me faz sentir o que é estar aqui. Balas vão voar pra quem testa nosso. 97.1 FM. Mas o malzinho tirou sem querer. Sacou a música? Não, mas aí você bota a música no Instagram, tá ligado? Ih, Rocaria, Agora. esquece. Esquece, rapaziada. Que rolê de... Ferrarizinha, livezinha. Esquece. Esse patinete é muito rápido, viado. Ô, vai até 40 o bagulho quase, viado.
Bota aí pra me repostar. Será que hoje tem festa lá em casa? Será que sua amiga gata? Vamos voltar o som? Fala uma música aí, tropa. Viado, ela chama, Vai. se acelerar, elas vem como? Igual o cavalo manco agora, filho. Vamos botar uma ritmadinha? Vamos? Pra animar? Ô, PZ, Ô, meu pose! Cada lugar tem um menino, cada lugar tem um rei. Menino cresceu, virou menino rei. Menino cresceu, virou menino rei. Cada lugar tem um menino, cada lugar tem um rei. Menino cresceu, virou menino rei. Conhece a sua lei? Conhece a sua lei? Do menino rei, menino. É. Sabe onde é que vira? Vai. soprando fumaça pro alto do lado de lá. Nós tá com o plano montado para decolar. Pica, bico, joga, troco, Guarujá. Que lá tem de tudo que nós pode necessitar. Jogadora maliciosa, tá se preparando, quer entrar em campo. Mas tá ciente que se der mancada, tá sujeita a gancho. E se der mole, eu prancho. Tô me jogando. Carinha, viado. Viado, Achei que tu ia botar o Mac pro alto aqui, viado. Cadê? É reto aqui? Não, vai reto. Viado, tava no meio da faixa de pedestre, não. Ai, caralho. E se os policiais param mais, eu vou encarar, Vem cá. Onde tá o Vini? Deixa eu falar. Ei, deixa eu falar um bagulho pra vocês. Se os caras parar, eu vou em cana. Viado, vai devagar, viado. Vai deportado pro Brasil na hora, viado. E aí acaba. Vai devagarzinho, que a entrada é aqui, ó. Aonde? Ali na frente, ali à esquerda. One Love? É, aqui. Oi, love! Oi, love! Aqui? Música do Mal. É, isso aí. É aqui mesmo. Calma. Eita, o bagulho tá doido, tá xingando nós aqui, os caralho, viado. Já vou parar, já vou ir É. aqui mesmo. É aqui mesmo? É aqui? Calma, Tati, que o bagulho. Aqui, né? Aqui não, Não é aqui não, viado. É, não, mas é a próxima então, pode ir. É mole, eu vou batucando. Esse pique até o sonho. Cê diminui, só parei pra É, dá ré e é a próxima rua. Mas eu fiz várias cagadas aqui, viado. Ah, viado. Eu vou ter que dar ré? Viado. Tem um carro de polícia aí atrás. Então, viado, vamos subir. Calma, então sobe. Tem um carro de polícia aí Vamos atrás, subir, viado. depois nós dá a volta, viado. E na próxima rua, E é na favelinha aqui, hein, viado. Lá, vamos subir ver o que é aqui em cima. viado, o carro nem passa aqui, Nem viado. passa, viado. Mal, viado. Dá a resinha ali, ó. Faz um contornozinho ali, ó, baliza. Aham. Calma que o bagulho tá Você doido. botou nós na... Deu nada, viado. Eu tirei nós das ideias. A polícia tava ali embaixo, eu botei nós aqui pra despistar. É tipo GTA, tá ligado? Tá indo pra 0 estrela agora, pegou a visão? Nossa, parça. Tava 3 estrelas, agora tá 0, viado. Não, esquece. Tô subindo. Vamos subindo, aqui é suave, ó. Você que não é lá de trás, parça? Oxe, viado. Não dá pra acessar a outra rua aqui? Vamos fazer o retorno aqui. Aonde? Faz aí o contornozinho aqui, ó, mamãe. Parça, Joga. eu vou fazer então, pera aí, deixa eu só pegar uma visual dos carros descendo pra não ter BO, né, mano? Casa dos Travis Scott aí. Que é essa aqui? É. Travis Scott? Aham, quer chamar ele? Quero. É aqui que eu vou dar a balizinha. Viado, aos perrecos que você faz nós passar, viado. Eu nada, não. Tirei nós na... Cheio de polícia ali embaixo, nós vamos tu roncando ali. Eu roncando, passei no vermelho. É, tu roncando, passando no vermelho, faz de pedestre. Vai devagar, mal. Quer queira ou não, tô devagarinho. É, entendeu?
Disciplinazinha. Vamos voltar ao conteúdo normal. Puta, no enredo da putaria eu vou continuar. Hello, my brother. Hello. Se diminuir só parei pra bolar. O plano de amanhã que eu vou executar. No enredo da putaria eu vou continuar. E nesse enredo eu não vou pra casa cedo. Aponto o dedo pra onde cê queria estar. E se vai ter sonseiro de maloqueiro, que as Patrícias jogam cabelo, os menor embaixo. Viado, tu embaçou muito, viado. Tu botou 100 km numa rua aí. Faixa de pedestres, caralho. 100 milhas. Quando foi 100 e pouco. Então, calma. Calma, beleza. Quando abrir aqui eu já... Viado, tu é o gordão da AK mesmo, viado. Eu sou, velho. Viado, cadê o Vini, olha Deus? Parça, o Vini já deve estar lá. velho. Já. Pega a direita aqui. Direita ou não? É direita? É a direita, confia. Confia? Confia em mim. Não. Não? Viado, só... Vamos. Quer apostar? Tô me tremendo. Então vamos. Tu que fez merda, a culpa é minha. Quem culpa é eu? Entendeu? Tem que abrir pra nós. Calma. Vou documentar a rua, essa ruazinha que abrir pra mim. Acho que o Vini foi em cana, velho. Por quê? Ele sumiu, viado. Não, Ele tá, ele deve ter entrado na rua. ele já. tá de patinete na rua, viado. Não pode não, né? Não, fala calçada. Oxe, aqui direita, mamãe, pelo amor de Deus, viado. Uai, mal. Ele não consegue se conter. Viado, e o freio dela não é bom não, Não parça. é? Não é. Viado, Pra você olha lá. não reduz aqui. Tu deve ter tomado umas 15 multas de $500 cada. Só isso. Você é louco? É aqui à direita? É, pode ir. É sério que dá multa? Óbvio, viado. Você achou que ia enterrar de ninguém aqui? Oxe, viado. Tu tomou muita multa já, viado. Ajeita aí. Aqui, mamão. Pô, viado. Não, eu tava falando há mó tempão. Tu tá nervoso por causa das multas agora, calma. Pode subir. Calma, mano. Viado, tô de boa, viado. Aí, que carrinho. Valeu, brother. Rapaziada, mamão tá achando que é GTA mesmo, viado. Ó, eita. Vamos, calma, rolezinho. Cuidado, que aqui arrasta. Joga mais pra lá, aqui arrasta. Eu sei o que eu tô fazendo, viado. Então já é. Viado, Tô contigo. eu sei o que eu tô fazendo. Fica de boa, viado. Eu sou malandro, viado. Ó, que isso. Na cautelinha. Lógico. Na Eu sou cautelinha. malandro, viado. Eu sou malandro. Viado, o Vini não chegou. Cadê o Vini? Mentira que ele se perdeu. Cadê o Vini, velho? Vini! Viado, não acredito nisso. Nossa, viado. Eu tô morrendo, viado. Viado, cadê o Vini, viado? Juro, viado. Parou. Rapaziada, não aconteceu nada, o mamão não saiu de carro. Graças a Deus, velho. Mas- Uma aguinha zerada, parça. Vou beber. Tava doidinho pra beber água. Vamos ver nosso WhatsApp pra ver onde o Vini tá. Acho que o Vini já chegou no Brasil, caralho, já. Não tô contigo, tô querendo ser. É, foi muito bom. Ligar pra quem? Liga pra ele. O Vini tá no quarto escuro, Vini, viu? O verdadeiro quarto escuro.
Pô, rolezinho foi pica, velho. Viu, chama o coisa.